Um estudo sueco com mais de 300 mil golfistas apontam que este esporte reduz em 40% a taxa de mortalidade em quem o pratica. Em comparação com o restante da população, pode representar mais de 5 anos de vida. E os atletas citam outros benefícios deste esporte de origem europeia. Vamos ver a matéria. O esporte surgiu na Escócia sob inspiração de um jogo romano. O objetivo principal do golfe é bater um taco na bolinha para acertá-la em 18 buracos. Vence a partida o atleta que acertar mais bolinhas nos buracos no menor tempo. Cada tacada certeira proporciona uma emoção parecida com um gol. É muito mais do que a emoção de um gol no futebol, porque é o seguinte, nós temos 9 buracos. Então você tem 9 chances de fazer o gol sozinho, não tem barreira, não tem goleiro, é você e o buraco. É o único esporte hoje no mundo que você joga individual, contra a sua capacidade, e que uma criança de 3 anos até uma de 90 anos hoje pode jogar o golfe. É o caso de Paulo. Ele tem 72 anos e pratica golfe há 3. Quando sai de campo de jogo, ele se sente tranquilo. Fica muito zen. Faz muito bem para a saúde, para a parte da alma, né, de tudo. Clemir é golfista devido à convivência social e ao contato com a natureza proporcionados pelo esporte. Olha as aves, pássaros, tucanos, papagaio, araras, liberdade, saúde, prazer, acima de tudo, desestresse, né? Se você está muito estressadinho, vem para cá. Não tem que tá estressado, vai pescar. Então, vai estar estressado, vai jogar golfe. O golfe tem uma característica muito especial que não exige esforço muito intenso. No caso do futebol, o basquete, sobretudo, que é uma atividade para jovem, que tem que fazer um empenho muito grande, potência e velocidade, enquanto que o golfe não, é caminhada e é precisão. Como ele é mais lento, e o desenvolvimento da saúde é cardiovascular, que a gente diz, que na verdade é estimular o coração a trabalhar bastante e que no dia a dia a gente precisa desse órgão, sobretudo, muito fortalecido. E essa caminhada que a gente faz, 3.500 metros para cada volta que a gente dá, é fantástico o desenvolvimento da saúde. Graciela conheceu o golfe nos Estados Unidos. De volta ao Brasil, ela o pratica para garantir a boa forma do corpo. Nós temos um campo com 9 buracos e o total dele você consegue perder até 2.000 calorias, dando apenas uma volta. Muito indicado para as mulheres. Elas vão adorar, além de se divertir, ainda vão estar colocando a forma em dia e perdendo calorias. O golfe tem fama de ser um esporte elitizado, mas os praticantes lembram, ele é olímpico e vai se tornar cada vez mais popular após os jogos deste ano no Rio de Janeiro. Todo mundo comenta que o golfe é um esporte para rico. Não é bem assim. Após as Olimpíadas vocês vão sentir isso. Lá já está acontecendo no Rio de Janeiro, São Paulo, os profissionais dando aula nas praças para qualquer pessoa, para qualquer criança aprender o golfe, que não é difícil. Vocês vão ver que vai ser igual o tênis. Lembra do tênis? Quando o Guga teve aquela turma do Guga, todo mundo aprendendo tênis? Vai ser a mesma coisa com o golfe, se Deus quiser.